Sensor de chama para Arduino. Introdução. Este é o sensor de chama mais popular para aplicações simples com Arduino. Na verdade, este é um módulo para detecção de radiação infravermelho. Não é um shield do Arduino, podendo ser usado com qualquer microcontrolador. Ou sozinho mesmo. O módulo gera na saída dois tipos de sinais. Um sinal analógico de 0 a 5 volts inversamente proporcional à intensidade da radiação infravermelho. Quanto mais calor, menos tensão na saída. Um sinal digital, resultado de um circuito comparador montado no próprio módulo. Observar que o sinal será zero quando o alarme for acionado. Você pode ver o alarme acionado no LED verde montado sob o trimpote. Montagem elétrica básica. Saída analógica de 0 a 5 volts ligada na entrada 2 do Arduino. Saída digital ligada à entrada 12 do Arduino. GND, terra 0 volt. VCC. Alimentação de mais 5 volts. O circuito prático. O diagrama. O programa. Você pode copiar e colar direto do site bairrospd.com. Você também pode usar o monitor da serial do Arduino para ver o sinal analógico. Neste caso, o circuito fica mais simples, não precisa do display. A função loop fica simplificada também. Veja o teste com a serial. Como testar? Antes, gire o trimpote para apagar o LED verde. Usando isqueiro? Usando controle remoto? Pressione qualquer tecla e veja o LED verde piscar em sincronismo com o sinal do controle. Pelo sol. Isso mesmo, o sol emite infravermelho. Você pode usar este sensor para aplicações em circuitos detector crepuscular, para ligar as luzes da sua casa automaticamente à noite. Conclusão. O sensor de chama é simples de usar e pode ser montado em muitos tipos de trabalhos escolares. Numa central de alarmes, ou detector de luz solar, ou ainda você pode usar o controle remoto para desligar algum equipamento. Solte a imaginação. Este foi um trabalho desenvolvido pelo professor Roberto Bairros dos Santos. Visite o site www.bairrospd.com. Não esqueça de inscrever-se no canal Pesquisar Eletrônica para ver mais tutoriais. Se gostou, dê um like. Obrigado.